Cruzeiro sai no contra-ataque. O Wellington nem. A enfiada de bola pro Thiago. Vai sair do Tadeu. Vai sair o Tadeu. Toque na saída. Gol! O Wellington nem. Que assistência pro Thiago. Atenção, Wellington, escorou. Olha o Sobis, olha o Sobis, olha o Sobis! Direita, volta Hermes para marcação. Ele pisa na bola, ganha tempo naquele cantinho, tenta ganhar a posse de bola. Olha o Wellington, hein?